gente, é uma alegria muito grande novamente estar aqui com vocês para fazer mais uma receita do Tempo da Roça. E hoje uma receita muito especial, porque aqui, gente, choveu a noite inteira e amanheceu frio aqui no pé desse morro aqui. Aqui é muito frio, mas tá um solzinho assim gostoso, um ventinho gostoso. E como não poderia deixar de ser, a Lúcia está aqui, ó, na outra janela aqui. Nós dormimos no mesmo quarto. Dormimos não, gente. Não, não, nesse não. A gente não dorme com ela. Não. A hora que ela descansa um pouquinho, ela ronca. Não, viu? Não conta assim, não. Eu tô aqui toda na janela, na especialidade, ver se eu arranjo um amor. Vai falar que eu ranco. Não, mas... Ranco? Mas o que? Gente, olha só, ela levantou quando nós abrimos a janela, que ela olhou esse mundão de Deus aqui. Lindo demais esse lugar. Meu gato deitado ali. É, aí o que você falou, Lúcia? O que você queria aqui? Não, é coisa simples, né? Não é coisa demais. Você não é exigente. Não, não, não. Eu falei assim, nossa, Vilma, que trem mais bom, que gostoso. Só faltou agora um rapaz bem bonito pra namorar comigo, mas daqueles bonitos. Uhum. Podia ser até ela policial civil. Ela não é exigente, civil. Não. Podia ser até policial civil. Podia ser... Ah, Vilma, agora tem gente na minha família que tivesse boa vontade, verificava isso. Podia assim dar andamento nesse processo, né? Esse processo tá parado na justiça, ó. Tem mas uma coisa simples demais, você quer, ó. Novo, bonito. Ele anda no carro dele, Corolla, e eu no meu Corolla. Ele tem o gado dele, eu tenho o meu. Ele, as fazendas dele, eu tenho as minhas. Eu não quero que ele venha aqui pra minha chácara, nem mexer com o meu gado, com medo do cupim do meu boi. Isso não. Isso eu não quero. Eu quero cada um na sua. Uhum. Cada um na sua. Mas não pode ser assim de meia idade? É, eu tô com o quê? 40 e pouco? Pode ser dos 30 anos pra baixo. Não, pra aproveitar essa mansidão, esse ar gostoso, ar puro. Elas que quer com 30, gente, porque senão não dá quando subir o morro. Não, subir o morro, sobe na minha tracada. Tracada, não é que fala? Não, traçada. É traçada. Eu tenho uma traçada ali preta lá, olha embaixo. Então, é só 4x4, né? Não sei não quantos números não, mas traçou ela que ela berra e sobe mesmo. Viu, mas brincadeira à parte. Não, mas ó, tem que ser, gente, não. Já tá falando aqui na nossa receita, quem sabe alguém vai fazer essa receita e tá assistindo e interessa. E é solteiro também. Não custa fazer essa propaganda? Não. É. É porque todo mundo... Eu tenho, gente, quem ouve as nossas receitas, já falaram pra mim, gente, eu adoro a sua irmã. Mas aí na hora que vem eu corro, por que então? Hã? Na hora que vem eu não quer namorar comigo. Mas isso, gente, é porque essa janela aqui traz muitas lembranças pra nós. Muitas. Não é essas besteiras que eu tô falando, não. Não, antes... A gente via os rapazes, né, Lúcia? Ficava com a gente paquera, né? Ele de lá na rua andando e a gente na janela. Eu vinha da roça ali pra baixo, passava ali, ó. Ele tava piscado assim. Eu já sabia que era pra mostrar. Se eu piscasse com o direito, com o direito, o pai tava aqui. Com o esquerdo, não. Não, meu pai tinha isso. Meu pai, ele, o dia que ele brigava com a gente, eu sou emburradeira, eu emburrador. E eu emburrava, ele saía, porque ele já chegava e que não queria que a gente ficasse emburrado, porque só tinha eu para conversar e rir das besteiras dele. Ah, a tia era 9! Não, mas as outras eram sem graça. Não, sem graça não. Tinha ninguém sem graça lá em casa, não. Não, mas eu era mais a melhorzinha para rir dele. Mas viu, chegando assim na véspera do dia das mães, eu, assim, olhando, assim, eu lembro da mãe mesmo, viu? Faz brincadeira, coitada. Porque viveu toda a vida assim, mas é uma vida boa. A mãe sofreu com tudo. Não, com você, todo mundo sofre. Eu acho que eu tô apagando agora. Claro que eu imagino aqui sofrimento, esse meu, solitária. Gente, mas pode ter o sofrimento que for. Fazendeira, mas ninguém solitária. É divino ser mãe. Eu sempre tive vontade de ter 10 filhos. Depende. Mas eu tenho, hoje eu tenho 3. Hoje eu tenho 4, aliás, porque eu já tenho um neto. É como se eu tivesse o amor de 20, de 100, de 200. O amor não tem como. E eu, se voltasse atrás, eu preferia ficar meio sofrido.
Deus me livre, eu podia até ficar solteira, mas não sem meus filhos. Nunca, nunca. Ah, é, porque também que a dor você traz você da bandeja, né? Eu não consigo viver, eu não consigo andar, nem comer, nem beber. Virgem Maria. A maior felicidade da minha vida não é nada, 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 não ser mãe. A maior felicidade da minha vida é ser mãe. Eu tenho a vizinha que esses dias... dos filhos que eu tenho. Amo muito e agradeço a Deus todos os dias por ser mãe. O diferencial, o que engrandece a mulher diante do homem é ser mãe. É, mas esses dias eu ouvi uma mãe gritando assim lá perto de casa. Assim, oh, merda, eu podia muito bem, toda mãe devia morrer no parto, a mãe e o filho ficar. E eu fui a matinar, naquelas palavras dela, você entendeu? Naquela frase dela. Toda mãe devia morrer no parto. O filho fica e a mãe morre no parto. Porque eu... Ah, o sofrimento eterno, hein? Não, Lúcia, não é muito assim, não. Não, mas só, mãe só. Não sofre. Mas a parte boa é maior, muito maior. É, você acha? Eu acho. Sofre muito, porque... Depende do pensamento, né? É. Mas se você arrumar um assim, você que... novo, bonito, com 30 anos, que tem um bom gado, uma boa fazenda, já tá bom, né? Tá, porque eu não quero nada com o gado dele. Não. Quero nada com o boi dele, nada. Não quero com o peru dele, eu tenho tanto peru aqui. Não quero mexer com o peru dele, não quero nada, não quero frango dele, não quero nada. Tenho tudo aqui, na roça. Eu penso assim, ó, Vilma, você fica rindo porque você leva... Que deu certo! Desgraça, subiu do jantar. Eu tô falando, viu, porque eu tenho aqui 18 perus. Eu tenho frango, não tem nem quantidade. Não tem jeito de contar, uma criação perdida. Não, eu tô falando agora de animal, de bicho, vivo, porque agora não é época das frutas aqui, né? Na época das frutas eu vou trazer vocês também. Caju agora, aqui eu... é de rodo, né, Lúcia? Não, caju é caminhonetada, né? Esse caminhonete esteja ali, o gato comigo. Eu não vejo. O gato meu come manga de raça. Manga de raça? Com manga de qualidade, ô morosada! Come é ovo aí, ninhada de ovo aí jogada, aí os gados comem. Viu, eu falo namorado, é assim, ó, por quê? Namorado, eu até arrumei um de 30 anos uma vez, e ele pegou e falou assim, para de rir, viu? Olha pra dentro, você que a vergonha dessa cara larga sua. Eu não minto, não. Eu não minto, não. Posso até aumentar, porque é melhor você de falar. Você aumenta, mas não mente. Não. Então tá. Agora, eu tenho tristeza, é assim, ó. Quer namorar? Não, vou namorar com a Lúcia. Então vamos namorar, porque ela é... Nossa, mas ela é bacana, é agradável. Então tudo bem. A mão no bolso não vai de jeito nenhum pegar pra pagar. Aí eu enfezo e falo assim, não, pode trazer a conta, pago. Aquilo ali pra mim é... Não, Lúcia, não presta. Eu perco a pizza, uai. Eu perco a pizza que tá no meu bucho. Não. Ô, Lúcia, olha, nós vamos fazer uma campanha, vai ser do jeitinho que você quer, tá? Porque a Vilma quer de ter uma pessoa que gosta de vir ficar nesse frescor, nesse paraíso aqui, Lúcia do céu. Né? Lúcia do céu. Aqui eu mato frango, eu faço frango, angu, milho, de milho verde, quiabo, feijãozinho vermelho cozido na hora. Gente, isso é pecado, né? É o que ela tá falando. E não mas arruma... nós vamos fazer aqui um dia da nossa receita da roça, vai ser a Lúcia fazendo isso. Mas tudo. Primeiro traz a pessoa pra conversar comigo, tá? Pra me alegrar um pouco. Pra me alegrar um pouco. Chega de conversa aumentada. E agora nós vamos fazer a nossa receita, que eu sei que você vai gostar muito. Que receita que é hoje, Vilma? Ops! Baba de moça. Ixi! Agora nós vamos fazer aqui um doce que era que a minha avó fazia. Hoje tudo modernizou e quase também mudaram todas as receitas. Tem aquelas receitas mais práticas, mais fáceis de fazer. Mas as melhores continuam sendo a da época da nossa avó. E hoje eu vou fazer aqui a baba de moça, que é o mais fácil. Não existe, não tem como modificar essa receita, porque é a mais fácil que tem de fazer. É a baba de moça. É, não é porque baba de moça quem é boa. Quem vai bom, babar? Né? Você. Eu não. Não sou boa. Gente, aqui tem uma garrafinha, já coloquei aqui para adiantar um pouquinho, vou colocar aqui já no fogo, uma garrafinha de leite de coco. Vou acrescentar a essa garrafinha de leite de coco
uma xícara de açúcar. Como na época da minha avó não existia o açúcar cristal, esse açúcar refinado, então a gente usava o açúcar de rapadura, que às vezes a gente ralava a própria rapadura. É uma xícara de açúcar mascavo. Gente, vocês podem não acreditar, mas é um dos doces mais gostosos que existe. Aí aqui eu vou fazer uma garrafinha, já falei para vocês, de leite de coco, uma xícara de açúcar mascavo. A gente vai fazer essa calda. O Lúcio me dá um punhado de cravo. O cravo, gente, eu gosto de cozinhar ele mas, aqui para deixar um sabor. Mas, não, acho que não. Acho que um punhadinho. Um punhadinho, gente, de cravo. O cravo é o que faz a diferença em todo doce que leva ovos. Cravo e canela. É porque geralmente o ovo ele tem um gosto marcante. Então o que quebra isso é o cravo e a canela. Um doce forte, né, Lúcia? Esse aqui a gente vai fazer essa caldinha aqui. Lúcia, ó, você pode fazer esse doce aqui que é mais fácil, viu? O doce de mamão, o doce de cidra, o doce de leite, tudo é demorado. Mas independente de quem vai comer, eu faço, é gostoso mesmo. Você gosta de fazer o difícil? Mais gostoso, né? Ver o capricho. É, tem isso também. Baba de moça, ela babou. Bem, gente, enquanto essa calda aqui engrossa, eu vou contar para vocês canela. Que a gente está na véspera já do Dia das Mães. E uma coisa que me marcou muito, uma história que me marcou muito, que eu nunca esqueço do Dia das Mães, é que meus filhos nunca tiveram mesada. Meus filhos nunca teve dinheiro, o dinheiro deles assim, eles só tiveram quando começaram a trabalhar. Eu nunca dei mesada. Meu filho fala que eu era muquirana, mas não era. A gente não tinha esse costume de dar mesada. A gente dava o que mas eles precisavam. Mas tinha dinheiro? Não tinha nada. Não, os meninos, a gente você achava... Você não tinha dinheiro também para dar, não tinha? Não, não é que não tinha. Se a gente tivesse a mentalidade de que era necessário, a gente até arrumava o dinheiro, né? É? Mas a gente, eu achava que não era preciso, eu dava de tudo. Então, não tinha dinheiro. Aí, o que que eu... Um dia, o meu filho já tinha de 9 para 10 anos. E ele... Me ligaram, gente, da Praça Oeste, onde tinha uns galinheiros ali. Não sei se alguém lembra. Lá tinha várias pessoas que vendiam galinha. Meu filho sempre criou garnizé. A paixão dele era os garnizé, porque ele apurava as raças. Ele faz isso até hoje. Então ele foi, escolheu os garnizézinhos mais bonitos que ele tinha, colocou no saco, veio de ônibus, foi, gente, por ser menino, olha aí, tô olhando, tô mexendo, esperando a cauda ficar pro ponto. Aí ele vendeu os garnizézinhos dele para dar para mim um presente, para ele comprar um presente para mim, porque ele tinha que ir atrás do pai, ele tinha que ir com o pai comprar, e tinha que ser o que o pai quisesse, e ele queria comprar um presente que ele queria. Então, ele vendeu os galizézinhos dele. E o moço lá conheci demais, eu conheci aquele povo tudo ali. Ele me ligou para falar, olha, seu filho está aqui vendendo os galizézinhos, pode comprar? Eu falei, meu Deus. Eu falei, não, claro que pode. Pode comprar, mas não vendam. Compra e deixa separado aí, que daqui a pouco eu estou indo aí. Nisso ele chegou lá em casa muito sem gracinha, foi lá pro quarto, eu falei, onde você tava, menino? Aí ele, assim, muito sem gracinha, e foi lá pro quarto, ficou lá conversando com a minha filha e já combinando para fazer o Dia das Mães. Nisso eu saí, fui lá no homem que comprou as galinhas dele, comprei todos os garnizé de volta e guardei lá numa dispensazinha que a gente tinha no fundo lá da casa. E ele, gente, no Dia das Mães, dava dó. O que o dinheiro dos garnizé deu, ele comprou de presente para mim. É comprou um bichinho de cera, comprou flor, comprou tudo, mas ele comprou com o que ele mais gostava, que eram os garnizézinhos dele. Então, aquilo, para mim, marcou tanto a minha vida. Nós fomos para a chácara, levei os garnizézinhos e soltei. Quando ele chegou lá, que ele viu as galinhas soltas lá, ele não sabia que eu tinha comprado as garnizézinhas de volta. Fui contar para ele muitos anos depois. Ele queria saber como que os garnizézinhos voltou para lá. Aí, gente, depois de muito tempo, eu contei para ele que eu sabia que ele tinha vendido os garnizé, que eu tinha comprado os garnizé, porque ele achou que os garnizé conhecia tanto a chácara, gostava tanto dele, que voltou sozinho. Aí eu fui contar para ele, não, meu filho, eu comprei os garnizé de volta do homem,
Eu dei o dinheiro para o homem que você vendeu, o mesmo dinheiro que você deu, eu devolvi o dinheiro para ele, peguei as ganizé de volta e pai fez ganizézinha. A partir desse dia, gente, qualquer data, ou meu aniversário, ou dia das mães, ou Natal, eu falava para o pai dele, olha, vai lá, dá um dinheirinho para ele comprar o presente, para ele escolher o presente. E isso, gente, ele faz até hoje. Parte do dinheiro dele, ele é para comprar presente para mim. Grande parte do dinheiro. E o Ganizézinho, ele é assim até hoje, né? Porque ele me deu um casalzinho, e esse casalzinho tem atentado meus vizinhos, gente. Não, ele cria até hoje, ele apura, ele gosta, ele cria um monte. Tanto que eu já falei para ele. Ele falou pra mim que botava demais, a danada do Megalizinho, não bota muito. Tem dia que ele vai no quintal, Lúcia, ele volta. Mas é bonitinho, mas são com as duas mãos cheias de ovos, assim, mas sem caber. Mas a minha não bota. E o ovo do garnizé, gente, a diferença do ovo da galinha normal é muito pequena, muito pouca. Então, quem quer criar o garnizé, vai usufruir da mas de vez em quando toca, jeito. De vez em quando toca a campainha lá em casa, viu? Eu saio e meu vizinho chama Lúcio lá de trás. Dona Lúcia, eu vim trazer a galizazinha do céu, que estava lá em casa, os cachorros comiam. Ela é danada, mas ela é danada. E você não sabe pior, os garnizela de casa... Mas eu não dou para ninguém, porque foi ele que me deu. Os garnizela de casa, eles, se tá no horário de verão, eles cantam às 5 horas da manhã. Os se muda o horário, eles cantam às 5 horas da manhã. Por quê? Porque eles não misturam horário de verão. 6 horas da tarde também, os meus empuleram e cantam também. 6 da tarde, eu também empulero. Não, eu vou falar, eu tenho realmente que dar o braço a torcer. Tem que dar mesmo, porque aquela é mais fácil para você. Mas é muito bom, Lúcio. É muito bom. É, né? Gente, é muito bom também essa baba de moça que vocês vão ver. A nossa cauda aqui, ó. Vamos colocar os ovos? Não, vou mostrar a cauda aqui pra eles primeiro, pra todo mundo, ver que ponto que é essa cauda bem grossa, ó, Lúcia. Tá vendo? Ela tá quase pro ponto de fio, ó. Tá vendo, ó? Aí, ó. Tem que secar um pouco. Aí, ó. Tá vendo? Ela tá quase pro ponto de fio. Aí, o que que a gente tira agora do fogo? A gente vai dar uma mornada nela aqui. Não põe o ovo. Ela é muito quente, fervendo, não. Você deixa de parar a fervura um pouco. Como aqui hoje está muito frio, tá esse ventinho bom demais, né? Gosto aqui quando tá quente. Obrigada por ceder mais uma vez a sua casa, viu, Lúcia? Vai fazer o quê, né? Essa casa aqui, gente, tem muita história. Essa casa aqui já viu coisa que até Deus duvida. Duvida? Fala a verdade. Quando a gente já nasceu aqui, Lúcia? Não, depois que eu comprei aqui, não fez muita coisa, não. Mas olha, antes. Quantos anos tem uma casa dessa aqui? Antes eu não devia pegar fogo aqui. Porque tá tudo queimado, ó. Lúcia, mas olha, quantos anos, quanta história, quanta gente já nasceu, quanta gente já morreu aqui, que viveu aqui, já morreu. Não, quem morreu não gosto de comentar, porque pode de noite que dá medo, né? Assombração? Se o Ivá aí, eu subo essa ué, mas, madeira aí. Lúcia, se o Ivá tem que correr mesmo aí. Mas se o Ivá é bicho no mato, ué. Não é? É o defunto levantando a cova. Não, vamos dar. Só põe a gema aqui. Gente, aqui nós vamos colocar agora 6 gemas. Passa a colher na lá calda. Dentro. 6 gemas. E, gente, mas isso aqui vocês vão ver. E agora a canela. Só que vocês não vão nessa aqui, baba de moça é bom assim, não, porque não deve ser, não. Baba de moça é Natal. O povo hoje em dia, que hoje é tudo muito moderno. Só de você olhar, você tá pegando doença só nos olhos, assim. Você olha nos olhos assim, olha os olhinhos assim, arregala os seus olhinhos. Já a doença já voa. O povo hoje em dia não é igual antigamente, não, viu? Porque antigamente era tudo sadinho, não. Podia ter, né, Lúcia? É. Gente, isso aqui agora, você mexeu bem, misturou bem as gemas, você volta ela pro fogo. Viu? Isso parece gemada. Mas não é não, Lucinha. Olha aqui, não posso nem ver gemada, porque eu já sofri com gemada. Mas é porque você, Lucinha, tomava gemada? Porque eu nasci sem falar, sem conversar. Aham. Uhum. Eu também. Mas meus meninos, tudo também nasceu sem falar. Ah, é? Aham. Uhum. Eles foram falar, já tinha 8 meses. Mas não comeram os bichos que eu comi pra falar? Não, é porque... Você, eu acho que não foi de problema, eu não acho que não era de falar, sabe, Lúcia? Era de falar? Eu acho que você nasceu com o dia que você conversou, porque não conversa muito com o Isney, meu irmão mais velho. Ele que buscava os bichos no mato pra mim. É. É porque eu não tinha que comer, então. Ele falava que você era feia quando você era pequena, viu? Não, eu sempre fui feia. Se você era desse tamanhozinho assim, uh-huh.
E diz que as perninhas dessa grossura, torta, assim, é. E diz que metida ser bonita, que são desgraças. Não, não, eu sempre... Diz que subia que não... tudo quanto é árvore, mas caía de todas também. Caía. Eu sou toda remendada. Caía. Eu isso, eu caía demais, caía demais. O que fica... eu tinha de cair na vida, eu já caí. Não cai mais, não. Você lembra... E tinha um pé de goiaba e todo mundo punha o pé. Foi sangue pra todo lado. Punha o pé e soltava a mão, ficava balançando igual um morcego de cabeça pra baixo, né? E a gente tinha feito um fogãozinho pra fazer. Era balanço, mas só que o balanço não tinha nada. Cozinhadinha. E eu pus e falei, gente, esses meninos desse tamanho fazendo isso, eu vou fazer também. Quando eu pus, vou misturar demais aqui, sabe, Luz? Tem que misturar muito. Ela tem que bater. É. Aí quando eu fiz. Pra virar baba. É. Aí, quando eu fiz o fogãozinho, enquanto cozinhava ali, eu falei, esses meninos da conta eu dou também, porque eu pus o pé, firmei bem o pé, que eu soltei o pé, esqueci, soltei a mão também. Por isso que não fala que você é meia pisada de vaca. Sou. Se pisar de vaca, não pensa. Não pensa, não. Você viu o carreirão que eu levo das vacas ali? Eu nem pulo. Gente, aqui a gente já misturou bem as gemas com o leite de coco e o açúcar. Essa cor aqui é por causa do açúcar mascavo. Vamos pôr canela? Eu acho só essa quantidade de canela aí. Meia colher, Luz. Meia colher de canela. Mistura também. Isso aqui bem misturado. Luz, isso aqui é muito bom. Eu vou experimentar, vamos ver. Eu nunca tinha feito pra você, não, né? Eu nunca comi. Agora não. A gente volta pro fogo. Baba de moço, né? Mas baba de moça. É de moça melhor, né? Pai, não tem comparação, não, hein? É mais essenciada? É mais pro lado do sal, né? É puxado pro lado do sal. Lado, viu, Lúcia? Que parece que é pulinho do curral. Não, eu já falei, é o veterinário que não chega. Isso aí é normal. Zé Ricardo. Tudo bem. Gente, aqui, agora você não pode parar de mexer nem um segundo. Porque você já colocou aqui, Lúcia, as gemas, né? Aí as claras você faz um mexidinho, você com pimenta do reino. Eu ia perguntar agora o que faz as claras. Uma pimenta do reino, não uma cebolinha. Não pode pôr as claras também, né? Não, não, aqui é só a gema, é baba de moça mesmo. Então a moça baba só a gema? Só. Uhum. A clara você guarda para depois. É os moços. Mas hoje, meu filho, ele come mais é clara do que gema. A minha filha, Lúcia. Hã? Hoje o povo só quer comer isso, Lúcia. Uhum. Não importa com as outras coisas. Não, né? Não. E quem importa também não acha, né? Não. Gente, essas receitas aqui, vocês podem achar que não. Isso aqui, se você fizer na sua casa, vai fazer um maior sucesso. Porque é muito bom, diferente. Eu vou contar aqui, porque eu tô aqui meio... Não. Tô meio arrepiada. Não, conta não. Essas histórias assim, a gente não pode contar, sabia? E vai que o dono da história escuta. Mas eu não conto com ninguém do estado de Goiás. Não, você não conta, você conta o milagre, mas não conta o santo. Eu te Todos conheço. Os santos, as minhas histórias de viagem que eu faço. É. Não, ouça. Não tem nada dentro do estado de Goiás. Nada, não. Nada. Não, mas vai que alguém tem uma história parecida e acha que é. Nem na chácara, nem aqui, nem na outra chácara minha que eu vou todo fim de semana, não falo. Lúcia, o que você vai fazer? Né? Por que você não vende uma dessas chácaras? Fica só com uma, Lúcia? Não, eu tenho 3 filhos, né? Eu tenho que comprar mais uma. Ah, pode deixar uma para cada um. Eu tenho 3 filhos, então são 3 fazendas. Eu tenho 2, agora tenho que comprar mais uma. Ah, tá. Mas eu tô pensando em comprar no Mato Grosso. Mas por que tão longe? Porque é bem no Mato Grosso, é bom que o povo lá é valente. Qualquer coisinha, caça ele na espingarda. Gente, mudando de pau pra cacete, enquanto o doce fica pronto. Fala aí cacete, viu? Você viu o cacete daquele... Não, gente, é sério, viu? O que você tem debaixo do banco do carro, da sua caminhonete, que ninguém sabe? É um problema que eu tenho lá. Você guarda problema debaixo do banco da caminhonete? Eu não posso falar o que é, mas eu falo pra você assim, que eu não apanho ninguém triste em mim na rua, que eu sou danada pra mexer com os outros no trânsito. Você mexe? Buzino demais, eu não gosto de ninguém na minha frente. Ixi. Aí eu buzino, outro dia desceu. Deixa eu ter aquela história da Barão, não? Não. Que eu vou descendo na Barão assim, já tem um tempo já. Vou descendo na Barão, o cara tá buzinando atrás de mim, sinal fechado, vermelho é fechado? Ué. Vermelho. Ué, você tem que parar, ué. Tem que parar, ué.
Aí eu tava parada. E ele tá atrás, bip, bip, bip. Eu peguei, olhei pra trás e falei, o que que foi? Aí ele desceu. Ele desceu e veio. Falei, você tá vendo o sinal fechado? Não. Ele falou assim, ah, lá, o sinal verde aberto. Eu falei, mas abriu agora. Abriu agora porque o senhor demorou vindo de lá até que abriu. E eu não passei ainda porque você tá com conversa aqui. Aí ele pegou e falou assim, é porque mulher que não sei o que que tem, não sei o que que tem. E veio encostando o carro dele no meu. Aí ele não sei o que que eu falei. Eu chamei daquela palavra, aquele animal que tem dentro do mato. Aqui tem muito. Ah! Falei, ah, seu. Ele veio, uma, mas eu senti ele fazer com o braço assim. Aí eu passei, e assim, a Barão tava cheia de gente ali. Bem feito pra ele, foi naquele cruzamento ali da Manuel da Badia com o Itamaraty Hotel. Entendi. Aí eu passei, quando eu vi que eu ia apanhar dele mesmo, sabe quando eu chamei ele daquele bicho? Eu passei a mão assim debaixo do banco. Como chama o bicho? Eu acho bonito o gaieiro dele, chamei ele. Viado. E ele fez, eu passei a mão assim embaixo do banco e ergui. Nossa, o bicho, falei, vem. Menina, que eu olhei pra trás, cadê? Não tinha homem, não tinha ninguém. Sumiu todo mundo. Não, isso o sinal abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. A fila já tava lá no Barão, mas ninguém tinha coragem de chegar em mim. Gente, olha aqui, ó. Na praça da... Qual que é o ponto? Da Lúcia. Lúcia. Ah, pelo lugar. Não, vai soltando do fundo da panela, tá vendo? Olha lá, ó. Ó. Gente, encerramos aqui mais uma receita do Tempo da Roça. É sempre um prazer muito grande fazer essas receitas aqui com você. Especialmente esse doce, a baba de moça, que é um doce muito fácil. Não vou provar não, viu? Que é pra você, filho, vai. Ah. Fazer pra sua mãe, agora no Dia das Mães. Um grande abraço a todas as mães que nos assistem. Um grande abraço bem carinhoso para todos vocês. E muito obrigada, Lúcia. Obrigada a você. Por participar comigo mais essa receita. Obrigada a você por gente, vir. E agora nós vamos... Não, é sempre pra... Olha aqui, Lúcia. Solta do fundo da panela, tá vendo? Aqui, depois de pronto, gente... Eu tenho medo de queimar sua mãozinha linda, branquinha. É, não pode não, porque às vezes vai servir pra aqui, coisa. Gente, você vai colocar em pequenas quantidades. Chega. Dentro das vasilhinhas. E levar... Lúcia, você coloca nas vasilhinhas e já leva pra geladeira. Pra você que tá... Ah, só gelado. Você, que é gelado. Bonito, tá demais, viu? Eu vou fazer aqui só pra você experimentar, pra ter gelado. É tão famoso, né? Eu vi falando baba de moça, mas nunca tinha comido ainda. Hoje as pessoas fazem baba de moça com leite condensado. Essa baba queimar aí, eu tô lascada. Não queima, não. Já tá aí, ó. Nessa não. Mas é bom? É muito bom, não é? Muito bom, Lúcia. Nossa, eu vejo falar baba de moça, mas não sabe o que é isso, não. É muito bom. Dá gosto. Nossa, gente, é muito bom. É diferente desse doce que vocês é bom mesmo. Comem hoje. Ele é muito bom. Lúcia, eu vou te colocar mais um pouquinho. Pra... Ah, você vai comer isso tudo aí, não? Meu Deus. Não, tudo? Não, mas eu véspera do Dia das Mães, deixa eu te dar um abraço. É, eu quero também te dar um abraço. Te desejar feliz Dia das Mães. E Deus te dê e que todas as mães se sintam abraçadas por nós também. Gente, né? Um grande abraço para todos vocês. Muito obrigada pela companhia. E faça a baba de moça. É muito bom. Muito bom. Vilma, e comendo essa baba de doce, tava lembrando a coisa? Baba de moça. De mocha. Babinha de mocha. A mocha é a mocha pra boa. Ô, Vilma, eu tava pensando assim, eu já podia deixar meu currículo. Não. Meu currículo eu vou deixar lá na delegacia não. Do idoso do... Quem tiver deficiente. Interessado, gente, em fazer uma entrevista, porque pra chegar na luz, você tem que fazer entrevista com no mínimo 10 pessoas. Lá na delegacia filhos, do idoso, que eu quero que faça. Que é os meus filhos, os filhos dela, tem que passar por todos. É. Do quem, deficiente. Quem ainda depois dessa ameaça tiver interessado, pode deixar o currículo lá na delegacia do idoso, uhum. Da pessoa com deficiência, uhum. Que a gente vai analisar. Uhum. Até a próxima. Até a próxima. Espero que até na próxima esteja acompanhando.